um momento de muita esperança do que está para vir por vir para o Acre. Dei o melhor de mim no primeiro mandato e peço a Deus toda a força para dar mais e mais ainda o melhor de mim na equipe de governo pelo Acre. Que viva a boa convivência democrática, a tolerância, o respeito às diferenças e a defesa do Estado democrático de direito. Muito obrigado.